naquela época mesmo. Eu não sei se apanhou nessa época. A última vez que você veio com seus pais? É, só eu tive aí só. Depois dali, eu não tive mais não, sabe? Só tive aquela vez. Já. Tá voltando agora. Praticamente 20 anos depois, né? Quase 20 anos depois. Não, é, porque foi 80, 80 e pouco, né? 84 que você teve aí. Olha, quando eu vim já fazia 30 anos. É isso. Eu não ia dar na boca da rua. É isso que você quer saber? Não, agora. Da última vez para agora. Você teve no início dos anos 80 e agora tá voltando em 2002. Já tem quase 20 anos que você teve aí. É tudo. Não, sabe por quê? Porque senão, pô, eu estaria só com 65, 66. Sim, homem. É. Quando você veio aí, seu Pascoal tava com você. Então, seu pai não faz nem 10 anos com o papai. Dele, entendeu? Seu pai faleceu em 86, não foi não? 87. Então, já estão 15 anos. Aí, eu não fui mais lá. Agora vai chegar outra novidade, né, não? Para minha água! Estou falando com você! Aqui é a terra onde eu nasci, olho d'água da canoa! É isto aí! Eu vi muitas vezes que você matou a minha sede, fonte maravilhosa! Na época que não tinha nada de água encanada, e mesmo assim ninguém está ligando muito para isso não. Está todo mundo vindo te ver aqui, fonte benta, fonte bendita de Deus, olho d'água da canoa. Olho d'água na canoa, vem Lagoa da Canoa, vem Arapiraca, vem Alagoas, todo o estado de Alagoas, vem o Brasil, e vem os meus primos, todos aqui. Eu já cheguei aqui, já parece que tem uma igreja aqui, está cheio de gente. Estou feliz, voltando às minhas origens, que eu nunca esqueci. Que vou morrer com elas quando Deus quiser me levar daqui a 500 anos, viu? Minha fonte, eu vou voltar muitas vezes aqui. Um abraço forte pra você, mas eu não vou sair daqui sem te beber. Um beijo, tchau! O som que vai sair do boi, rapaz. Primeiro eu vou pegar minha água, eu estou aqui para me organizar um pouco, que é a influência de tudo que eu faço hoje. Então, essa água aqui, eu vou beber agora, porque o som da terra dentro da água está aqui. Então, eu vou tocar música que todo mundo conhece aqui, que é o nosso eterno, maravilhoso, muito, muito Gonzaga, né? Eu vou tocar essa branca, tudo que é dentro da água. Estou bebendo um gole agora. Se eu tirar muito aqui, eu vou me agachar para você poder tomar a água, porque é importante fazer a água.
Isso é água mexendo. É água mexendo. Tá falando com lá, com a boca. Olha a vida. E agora eu vou tocar e vou tocar com a corrente. Vai da roseira, era menina, o galho da roseira.
Zezinho toca pra danar, se eu tô poder, vou tocar, ele vai parar. Lá o grande que trazia brinquedo pra ela. Isso. Qual será esse homem frangido que ganhou o amor da donzela? Caminhão vermelho que não tem espelho e nem direção, somente rodando no Brasil inteiro ou no estrangeiro no meu coração. Caminhão vermelho que não tem o frito e nem o espelho, somente rodando, põe o pé no freio, e toda veloz quer parar, não parar. Qual seria o pequeno ou o grande que trazia brinquedo pra ela? Qual será esse homem fragido que ganhou o amor da donzela? O tocador quer beber. Valeu, valeu. Aqui é Leno Júnior e Emeto Pascoal com maior alegria. Graças a Deus, meu Pai do Céu. Obrigado a você. Valeu, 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 valeu. Um prazer. Eu conheci o seu também. Prazer, minha. Vamos tocar já. Elane, vem me dar um beijo. Elane, vem me provocar. Elane, vem me dar um beijo. Matar meu desejo, quero te amar. Os amigos me perguntam, tenho que a refutar. Elane, me dá um beijo. Vem matar o meu desejo. Meu Deus, mas é assim, querida. Mas será que, meu bem, ela ainda me dá um beijo, vem matar o meu desejo. Esse beijo me faz bem. Você sempre espera a hora certa, mas não sabe quando é. E quando ele acontece, a gente aperta. O tocador quer beber. Quer beber. Tem uma galinha que por sim eu vou comer, mas não consigo entender porque nem três de cada vez. Tem uma galinha que por sim eu vou comer, mas não consigo entender porque nem três de cada vez. No meu quintal tem 50 mil galinhas, vim de tudo pra vizinha, com a cocó, mariquinha. Agora só fiquei com um pentinho novo e comecei tudo de novo com o ovo. Eu tenho uma galinha que põe sem ovo comigo, mas não consigo entender porque nem tem de cada vez. Tenho uma galinha que põe sem ovo comigo, mas não consigo entender porque nem tem de cada vez. No meu quintal tem 50 mil galinhas, vim de tudo pra vizinha, mariquinha. Agora só fiquei com um pentinho novo, comecei tudo de novo com o ovo. Quero agradecer a Maria por nos dar um docinho bonzinho desse. Quero dizer que eu quero voltar novamente, rápido. A tua genra é bacana, tua nora, tua nora é bacana. Ela arrumou uma água geladinha, jamais ela me engana. Ô sua nora, até a terra te adora. Ô sua nora, ô sua nora, tua genra te adora. Vamos ver com o vídeo que vem, a correr com o mesmo cara. E vamos.
As vendas, as pessoas. Desculpa os improvisos que é tudo de brincadeira, viu? Quero ensinar pra você e muito obrigado por tudo. Mandar parar, porque ninguém para mesmo. É. Pois é. Não para mesmo. Não é direto. Não para de tocar muito de jeito nenhum. Agora, meu amigo. Não tá feliz. Beleza, amor. Tá ótimo. Valeu pra gente. Tá bom? Vai lá. Eles estão chegando na janela, estão olhando para frente. Eu quero dizer que vocês acreditem que eu estou morrendo de contente. Muito bem.
tem que fazer pressão. Aí você põe a boca aqui e vem todinho. Comei quase tudo já. É mesmo. Onde é que vinha a água? Por aqui. Exatamente. Ô, Zé, você lava o porquinho. Eu quero só pedir um favor que você diga aí para eles aí, diga aí o seu nome aí para ficar gravado aí. Denivalda. Denivalda Gama. E ela em casa lá, a gente tocando forró e ela dançando forró. É, a Maria Grigori, tudo, aquele pessoal do Rio, dançava tanto.